O falso Ultraman. O monstro que apareceu em Kumamoto era de fato um robô criado por alguém. O Sparklet de Daigo foi levado. E da base TPC, a areia da estátua gigante também foi roubada. Afinal, o que está acontecendo? Então havia... outro gigante? Finalmente você chegou. Eu te disse que eu era igual a você. E você não é o único ser humano especial, sabia disso? Muito bem. Eu não sou um ser humano especial. Mas eu... faço o que eu posso. Eu vou... proteger este planeta. E vou proteger meus amigos. Os meus amigos deste planeta. Amigos? Seus amigos pensam que o Ultraman é um deus. Você devia ser mais responsável pelo que você é. Mas como assim? Isso. Você só aprende do poder da luz. O Ultraman tem a missão de ajudar o humano a evoluir como ser. Masaaki Keigo. Ele é presidente da corporação Psitec. E um dos maiores físicos do mundo. Era ele o homem para quem o Dr. Tango mandava todos os dados visuais da TPC através da rede. Masaaki Keigo. Você o conhece? Dizem que é um gênio desde o colégio. Cuidado aí, Rory. Ficou famoso. Vai derrubar tudo aqui. Quando trabalhou numa companhia de software, agora é o dono da maior companhia do planeta. E o que ele está querendo? Onde fica a corporação Psitec? Em Kumamoto. Vamos pra lá. Foi estranho o jeito do Dr. Tango e o tubarão subterrâneo. Já está acontecendo alguma coisa. Então nós temos que começar a agir. O que é isso? É o que você está vendo. Um arquivo visual da TPC. Naquele momento, você virou luz. Depois foi levado até a estátua gigante e reanimou ela. E este aqui é o sistema que faz você virar partículas de luz. Eu sei o que está tentando fazer. Você deve ser uma espécie de gênio. E mesmo entendendo o poder da luz, você jamais se transformará em Ultraman. Você continua se achando alguém muito especial, não é? Olha só. Seus genes e os meus possuem o mesmo código. Viu só, Daigo? Somos iguais. Somos como irmãos. Pare com isso! Se você virar luz tendo um mau coração... Vamos ver se é mau coração. É aqui a corporação Psitec? É. Construíram isso tudo esse ano. Deve haver alguma coisa no subsolo. O que foi isso? Rena, aguarde na nave. Entendi. Vou evoluir minha existência e deixar de ser um rally ser humano. Força divina! Me transforme em luz! Pare com isso! O que está acontecendo? Este tremor. Mesmo tipo. Líder! Líder! A arca deve estar neste chão. O Dr. Tango a trouxe para cá. Vamos nos dividir e investigar isso. Certo. Eu vou até o subsolo. Não.
Mas o que eles estão fazendo aqui? Laboratório químico. Meu Deus. Não, não. Agora é tarde. Ultraman. Espera aí. Ele está estranho. O que foi? Não é o Ultraman. Eu não passo de um mero ser humano. Doutor Tango, doutor! Olhe bem. Este aqui será o meu castelo. Mas aqui é o único que reconhece o meu talento. O que pretende fazer aqui? Vou reproduzir a areia da arca e produzi-la em massa. Como é e para quê? Para quê, doutor? Elementar, meu caro. Para fazer réplicas da estátua gigante. Não é uma grande ideia? Poderei fazer quantas cópias do Ultraman eu quiser. É loucura. Acha mesmo que pode fazer isso, doutor? Loucura? Disse loucura? Então veja isto. Como pode existir este Ultraman? Este gigante não é um Ultraman. Como assim? Então é nosso inimigo. Sou um ser humano evoluído. Os seres humanos normais e idiotas serão comandados por mim. Evacue a área já. Sim, senhor. Inspetor-geral, esta voz vem da Psytech Network. Não está sendo emitida pelo gigante. Foi tudo planejado pelo tal Mazak. O gigante está estranho. Você é amigo do gigante. Detenha-o. Por favor. Ajude. Rory! Espere. O povo antigo morreu, embora tivessem um Ultraman. Ultraman não fez nada por eles. Então... Então, não vamos repetir o mesmo erro. Concorda comigo, Dr. Tango? Será que sua ciência é tão mesquinha assim? Como pode contar com uma coisa que você não sabe? Cala a boca! Olha para esse gigante! Seu coração foi afetado pela mente deste gigante! Mas aqui... Precisa parar esse plano. Se for mesmo cientista, se realmente se importa com o futuro da humanidade, precisa parar! Ah!
Agora estou perto de Deus. Venham comigo. Perto de Deus. Que ironia. Daigo! Escuta, alguma coisa saiu daqui. Apareceu um novo monstro na cidade de Kumamoto. Ele foi buscar seu mestre, que está agindo errado. Ele foi ajudar. Ela, deixa sair comigo. Não, espera. Capitão. Veja, um monstro está lutando contra o falso Ultraman. Quer dizer alguma coisa. Sair daqui, vem. Espere. O quê? Não posso ir. Tenho algo a fazer. Pode ir sozinha, sim? Por favor. Tudo bem. Mas você promete que vai voltar. Ok. Tenho algo a fazer. Como ser humano. Desgraçado, desgraçado! Ela! Eu fugi! Faço o mesmo agora! É. Obrigado, Ultraman. Thank you.
Dois super-humanos lutando. Não. Esta batalha é pela humanidade. E o Tigre, ele é o vencedor. Levin. Sim, senhor. Sim, senhor. Inspetor? Bom trabalho. Capitão! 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 Cadê o Daigo? Capitão! Ele foi o único que não caiu. Olha só. Hey.